Aí, até o momento, nada assustador ainda, né? Apesar dos animais estarem muito agitados, isso já era tardezinha, né? Foi no período da tarde, né? Eu vim buscar a ferramenta para fazer o buraco, né? O palanque ali para enterrar de novo a boca de lobo. Aí peguei a ferramenta com o cachorro, nada ainda da minha rotina, né? Coloquei o tripé, que eu gravo o meu dia a dia. Aí quando eu terminei de instalar de novo anime provisório, só nem arrumei assim, vamos dizer assim, 100%, só deixei de pé. Ah, eu escutei o primeiro estalo, assim, aquele barulho, eu não sei imitar, assim, é um ranger, é como se fossem uns dentes, assim, e saiu no primeiro stories, né? Aí isso eu já fiz, tipo, nossa, o que que é isso? É um bicho e tal. Aí eu continuei dando sequência, né? Foi muito orgânico o que aconteceu, a galera conseguiu acompanhar desde os animais até uma nave aqui na minha casa. Aí a partir disso eu já achei estranho, mas assim, continuei gravando, subi aqui pra cima. Falei com a galera, né? A galera respondendo, é porco do mato, pode ser um tucano. E realmente poderia ser, né? Mas o som era muito específico, era um som perturbador, assim. O que eu ainda estou na minha cabeça, essa palavra é perturbador. O barulho que teve na mata ali, né? É só as pessoas verem nos stories lá no que tá marcado. É um barulho de. Não sei explicar pra você, assim. É algo que nunca escutei, né? Uma vibração, vamos dizer assim. Aí eu voltei pra casa, né? Subi ali na sacada, ainda fiquei olhando, porque fiquei preocupado com esse barulho, né? E daí veio o estalo em cima da minha casa, né? Aí que as coisas começaram a ficar bem assustadoras, né? A partir disso, ó, o barulho em cima da minha casa foi como se fosse uma corrente de navio, o barulho foi muito alto, né?